Viva! A gente está hoje em Brasília. Isso!
ela entregou, tá vendo aqui, ó. Entendeu? É, vamos, ó. Estamos aqui no... Olha, o peixinho também tá aqui. Peixe, tudo. Peixe. Não sei se ele vai chegar lá. Tem aquela questão que você... Tem que ser mostrado pela lista, né? De tudo que faz. Então, eu faço a lista e boto... Thank you.